Vocês pediram segunda parte do vídeo onde eu tento adivinhar pessoas famosas no Brasil. Então, vamos lá hoje com os homens brasileiros. Olá, gente, tudo bom com vocês? Meu nome é Olga e sou russinha que mora no Brasil. Ai, Nossa Senhora de la Muerte, eu já estou preocupada porque paguei muitos amigos no vídeo com as mulheres brasileiras. E neste vídeo, de novo, meus amigos prepararam para mim 11 fotos das homens brasileiras. E agora eu preciso adivinhar quem eles são. Homens famosos, vamos lá? Primeiro, amém? Parece que é muito estilo. Algum tempo atrás eu descobri uma palavra que chama mendiga, mas eu não sei se essa palavra é ofendida ou não, não sei, que eu posso usar. O homem com toque de mendigo estiloso. Desculpa, meu português tem só 8 meses, então eu ainda tenho um pouco confusões. Ele tem muito interessante estilo, as flores, coisas, xadrez, tudo junto e misturado. Como eu posso adivinhar? Ele tem cara muito aberta, eu acho que ele gosta de divertir, que as pessoas acreditam em ele muito, o que ele fala. Então, provavelmente, ele é apresentador da TV, do show na noite, algum show. Vamos descobrir. Silvio Santos, dono de canal de TV e apresentador de TV que joga dinheiro na forma de aviãozinho. Minha intuição russa está bombando hoje, né? Eu estou no fogo. Próximo homem. E... que é isso? Ele tem um estilo muito interessante também. Com essa chapéu e com essa camiseta. Parece que ele gosta da vida dele. Como essa joinha. Joelha, joinha, como se chama isso? Ele tem muitas fofas bochechas. Parece que ele gosta de comida gostosa. Ele cozinha alguma comida. Pode ser na TV. Pode ser ele é chefe, cozinheiro famoso no Brasil. Ele não parece como um político famoso brasileiro, né? Os políticos no Brasil não vestem assim. Eu não sei. Isso é mais complicado do que adivinhar as mulheres. Vamos falar que ele é cozinheiro famoso brasileiro. E, na verdade, ele é Tiririca, humorista, cantor, palhaço e político no Congresso Nacional com a maior votação da história. De opositor, minha intuição russa, que você está fazendo? E no último momento cheguei na minha cabeça, ele não pode ser político. Brasil é país das possibilidades, gente. Próximo homem. E ele é... Oh, eu sei ele. Eu sei ele. Eu não tenho nenhuma ideia do nome dele. Ah, essa é... Ele é... Quando eu era criança, essa foi minha novela favorita. Na Rússia a gente chama Неукротимая Хильда. Não faço nenhuma ideia como você chama no Brasil. Padre da novela, não, né? Como o nome dele eu não sei. Como eu adoraria essa novela. E na noite, quando minha mãe já estava dormindo, eu... Tirim! E vamos assistir. Nossa, eu acho que isso é ele. Frei Maltos, personagem do ator Rodrigo Santoro, na série Hilda Furação. Sucesso no Brasil e no mundo. É verdade, e na Rússia. Porque o nome da mulher eu lembro. Ana Paula Arósia. Mas o nome dele... Não, infelizmente não, desculpa. Mas eu sabia, eu sabia. Próximo. Avengers no Brasil, Mr. H brasileiro, aviator famoso, super-herói. Nossa senhora, o homem sem cabelos, pode ser ele sair de algum bloco. Ele não parece como cantor, ele pode ser ele esportista famoso brasileiro. Minha palavra última, ele é esportista, mas não é jogador de futebol. São Luciano Hang, o veio da Avan, empresário, milionário brasileiro, dono das lojas Avan. Ele é dono dessas toalhas Avan que tem na todos os lugares, né? Esses músculos me confundiu. Número 5, o homem, e ele é em fantasia do Gal Costa. Ele é um pouco bêbado, ele tem cabelos do Gal Costa, batom também, provavelmente. Provavelmente comediante. Comediante, né? Então, homem, você é comediante? Eu não. Didi Mocó, personagem do humorista Renato Aragão, famoso na TV brasileira desde os anos 70. Eu adivinhei, finalmente.
próximo homem. Ah, esse eu sei. Quando eu ando nas ruas, nos botecos, quando tem TV, na noite, sempre tem essa cara, sempre tem esses homens, falam alguma coisa para as pessoas. Blá, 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 blá. Eu nunca ouvi nenhum TV show como ele, não tenho nenhuma ideia o que, que ele fala lá, mas ele é representador de algum show na noite. Sim? Ah, eu estou quase brasileira agora. Eu conheço os homens famosos. Faustão, apresentador de TV do programa Domingão. No Faustão, há mais de 30 anos, todo domingo na TV. Mamma mia, nossa senhora. 30 anos! Eu não tenho certeza que a gente na Rússia tem algum show que tem mais do que 30 anos. Mas a maioria das pessoas na Rússia até não tem TV em casa. Então, assim, na Rússia não tem coisas assim. Fenômeno brasileiro. Próximo homem, amigo da Xuxa, porque também joga com brincas e com as crianças, né? Mas ele tem esse bigode, ele parece um pouco perigoso, as crianças não gostam de bigode. Artista que tem performance como rato, e rato fala, e ele... Olá, gente! Eu sou o rato! Nossa senhora, eu tenho tantas qualidades! Homem, quem você é? Ele trabalha em algum show intelectual no TV brasileiro, né? Ele não é esportista, não é businessman, pode ser ele ou político, ou alguma coisa que tem conexão com alguma coisa intelectual. Vamos pensar assim. Ratinho e o boneco Xaropinho. Caramba! Empresário e apresentador de TV do programa Political como boneco Xaropinho, que participa do programa. Nossa, eu fui tão perto! Ah, e política e apresentador, né, gente? Manda pra mim suas fotos, eu vou ler seu futuro também. E agora é o melhor momento para se inscrever no meu canal, porque eu não posso acreditar que você veja meu vídeo e ainda não se inscreveu no meu canal. Se inscreveu? Vamos continuar. Número 8. Um homem... rei do Brasil antes do que o Brasil ganhou os presidentes. Mas a cara dele parece que é um pouco conhecida para mim. Ele é jogador de futebol, né? Como eu sei que o futebol é coisa muito sagrada para os brasileiros, eu sempre tenho medo para falar alguma coisa errada. Mas você não vai ficar ofendido se eu vou misturar, desculpa. Eu sou muito mal no futebol, mas ele parece é Pelé. Porque eu vi algumas fotos de Pelé quando eu era criança. Os olhos dele foi assim. Agora a gente vai descobrir. Pelé! Também conhecido como Rei Pelé, ou o maior jogador de futebol de todos os tempos, 3 vezes campeão mundial no Brasil, só jogou no time Santos. Eu visitei Santos um mês. Viu meu vídeo do Santos? Caramba, da minha vida! Foi muito perigoso, foi muito perigoso. Próxima! Cantor de funk é marajada árabe com muitas esposas. Gente, não sei. Ah, caramba, muitas bundas. Desculpa, cantor. Na minha cabeça chega já os clipes do funk e tudo assim. Mas a qualidade da foto tá muito mal. Parece que a foto não é novo. Mas vamos deixar com o cantor. Quem ele é? Ronaldinho Gaúcho? É jogador de futebol, um dos maiores jogadores dos últimos tempos, famoso por gastar muita de festas. E... desculpa, gente, eu falei que eu sou muito mal no futebol. Mas eu percebi que ele gosta das festas. Sim. Número 10. E esse é... ele brasileiro? Tem tantas memes na Rússia com essa cara, com esse homem. E eu até pensava no momento que isso é foto edição, porque como a mesma pessoa, como... caramba da minha vida. Ele aparece como uma propaganda do pasta de dentes do Brasil. Ou ele é algum artista como Andy Warhol brasileiro, né? Ou é modelo, pode ser ele modelo, designer, modelo, né? Herói dos memes russos? Chico Buarque de Holanda. Cantor, compositor e escritor, considerado um dos maiores artistas do país. Nossa senhora, eu não sabia, muita desculpa. Mas o que me confundiu é memes russos, como sempre. Agora tem o último homem e eu espero que eu não vou ter o mesmo problema como a grávida de Tubaté. Vamos lá? Isso é... isso
Nossa Senhora de la Muerte. O homem com interessante nariz grego. Mais um fake news no Brasil. Eu penso do mesmo jeito como sobre a grávida de Taubaté. Ele toquei esse monumento e monumento deu ouro. Alguma coisa com espiritual, não? Porque eu vejo essas palavras parecem latinos. Lá na parede tem algum símbolo. Ele pode ler do futuro, alguma coisa assim. Ou ele falou que ele pode ler o futuro. Eu acho que isso é o homem que tem show no TV brasileira e quem enganou todos falando que ele pode ler o futuro e todas essas coisas no balão, sabe, né? Menino do Acre, maluco que pintou o quadro com texto sobre aliens, mistérios e mensagens criptografadas. Saiu de casa e sumiu por 5 meses e depois voltou pra casa. Eu até não sei o que pensar. Ao menos aqui eu não encontrei o chupacabra. Brasil precisa ser estudado de NASA. Deixa like para esse vídeo, fala nos comentários o que você achou. E eu beijo todos vocês, abraço a todos. Tchau, tchau, gente.